agachamento livre, para funcionar para os glúteos, ele tem que ser profundo. A maioria das pessoas não consegue fazer um agachamento profundo. Inclusive, eu quase caí aqui. A maioria das pessoas não conseguem agachar profundamente, né? A maioria das pessoas não consegue fazer isso. Elas já agacham no máximo até aqui e sobe. Quando você faz isso, você está pegando mais o quadríceps, tá? Você não está pegando o glúteo. O glúteo, ele é melhor trabalhado quando agacha profundamente. Principalmente com alta carga. Alta carga e nem agachar profundamente. Então, a maioria das pessoas não conseguem trabalhar o glúteo de forma bonita no agachamento. Isso é uma coisa muito importante, porque tem muitos treinadores que falam que você precisa só de agachamento para ter um glúteo bonito, e isso é mentira. Isso é mentira por quê? Porque a maioria das pessoas não consegue fazer agachamento do jeito que tem que fazer. Muitas pessoas têm problema no joelho, não conseguem pegar a carga alta, tem hérnia de disco, né? Tem vários problemas, várias coisas que entram aí no meio para poder impedir que o agachamento seja efetivo para o seu glúteo. E é por isso que existem os exercícios isolados para o glúteo, né? Para poder salvar essas pessoas, inclusive eu também. Uma alternativa para o agachamento livre, que eu não necessariamente preciso agachar profundamente, que é o agachamento búlgaro, né? Na verdade, o afundo búlgaro, se liga. É esse aqui, ó, que eu faço. Isso aqui eu não necessariamente preciso agachar profundamente nele. Eu posso colocar a minha perna um pouco mais para frente, agachar só até aqui e volto. A diferença é que o ângulo do meu joelho, o ângulo, a posição onde meu pé tá, como ela é bem mais para frente do corpo, eu vou estar usando preferencialmente o glúteo e o posterior de coxa para fazer o movimento, entendeu? Existem diversas pegadinhas nos exercícios de musculação focados em glúteo, focados em quadríceps, que se você não souber, você faz besteira e não consegue resultado. Então é o seguinte, vamos ver se você pegou a manha que eu quis passar aqui. Eu vou fazer o agachamento búlgaro aqui. Então quanto mais para trás meu pé tiver aqui da frente, mais ele vai pegar o quadríceps. E quanto mais para frente, mais ele vai pegar os glúteos. É assim que funciona, tá? Espero que isso aqui tenha ajudado você de alguma forma.